mestre André que eu comprei um pifarito. Liro, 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 um pifarito. Ai olé, foi na loja do mestre André. Ai olé, foi na loja do mestre André. Foi na loja do mestre André que eu comprei um pianinho. Plim, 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 um pianinho. Liro, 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 um pifarito. Ai olé, foi na loja do mestre André. Ai olé, foi na loja do mestre André. Foi na loja do mestre André que eu comprei um tamborzinho. Tum, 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 um tamborzinho. Plim, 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 um pianinho. Liro, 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 um pifarito. Ai olé, foi na loja do mestre André. Ai olé, foi na loja do mestre André. Foi na loja do mestre André que eu comprei uma campainha. Plim, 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 uma campainha. Tum, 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 um tamborzinho. Plim, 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 um pianinho. Liro, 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 um pifarito. Ai olé, foi na loja do mestre André. Ai olé, foi na loja do mestre André. Alô, amiguinhos, alô, turminha, aqui é a tia Carla com mais um projeto de arte com vocês. E nós continuamos a estudar o som. Olha, na loja do mestre André existem muitos instrumentos, muitos que eu conheço, que eu não conheço, que eu já escutei o som, que eu ainda não escutei o som, mas instrumento musical é bom, né? Mas tem um aonde você vai abrir o Camac na página 20. Camac na página 20 vai ter um pandeiro. Com esse pandeiro, você vai poder enfeitar do jeito que você quiser. Pinta, recorta, cola, deixa bem bonito. Da loja do mestre André. Você vai fazer esse exercício bem bonito e vai mandar para a tia. Qual instrumento musical que você conhece? Pergunte à mamãe, pergunte ao papai. Veja qual que você conhece, hein? Eu quero saber. Conte para mim. Agora, faça e retorne essa atividade. E não esqueça de levar o seu Camac até a sua escola. Um beijo cheio de som no seu coração. Tchau!